Olá! Especialistas e autoridades brasileiras e estrangeiras se reuniram em Brasília para discutir o comércio entre os países BRICS Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. Veja como foi a abertura do encontro, feita pelo ministro das Relações Exteriores, Antônio Patriota. Com a palavra, o senhor ministro das Relações Exteriores. Bom dia e muito boas-vindas a todos vocês. Para este seminário, Os BRICS e o Sistema de Soluções de Controvérsias da OMC. Queria cumprimentar, em primeiro lugar, o embaixador Rui Nogueira, secretário-geral das Relações Exteriores, por intermédio de quem cumprimento os demais subsecretários diplomatas aqui presentes, os representantes do Corpo Diplomático em Brasília. Uh, aguardamos aqui a presença dos representantes dos BRICS e do Mercosul. Um, o senhor Haroldo Rodrigues da Cunha, presidente do Instituto Brasileiro do Algodão, com quem acabo de assinar um acordo, uma declaração, o acordo será semana que vem, professores Luiz Olavo Batista, Vera Torstensen, Delber Barral, Felipe Bruno, senhores assessores internacionais e demais funcionários do governo com atuação na área do comércio internacional, representantes da OAB, do IBA, da Abrapa, da FAO. Profissionais da imprensa, senhoras e senhores, é com especial satisfação que eu reinauguro hoje o auditório Vladimir Murtinho, com esta cerimônia de abertura do seminário sobre a relação entre os cinco países que conformam o Grupo BRICS e o Sistema de Solução de Controvérsias da OMC. Falar dos BRICS é falar em superlativos. Tomados em seu conjunto, os países que compõem o Grupo abrigam 40% da população mundial. Ocupam um quarto do território do planeta e respondem por um quarto da economia mundial. Além dos Estados Unidos, quatro dos cinco BRICS são os únicos países a combinarem simultaneamente território superior a 2 milhões de quilômetros quadrados, população acima de 100 milhões de habitantes, PIB nominal superior a um trilhão. Segundo projeções da FMI, os países do BRICS deverão contribuir com cerca de 56% do crescimento do PIB mundial em 2012, e, segundo o um estudo do Banco de Investimentos Goldman Sachs, que concebeu o conceito de BRICS, o PIB do BRICS deve ultrapassar o do G7 até 2030. Mas, como essas previsões têm se revelado até certo ponto conservador conservadoras, preparemos-nos para que isso aconteça antes do previsto. Falar do sistema de solução de controvérsias da OMC é falar de uma obra exitosa. A todo o tempo, mas especialmente em momentos de crise, como os que vivemos hoje, contar com um mecanismo imparcial de solução de litígios, com densidade jurídica e capacidade de resposta rápida, constitui condição essencial para o bom funcionamento de um sistema de comércio baseado em regras. Respeitar as decisões do órgão de solução de controvérsias da OMC é o que assegura que divergências bilaterais, mesmo de grande magnitude, sejam efetivamente resolvidas no plano multilateral pela força de raciocínios jurídicos imparciais. O BRICS não tem sido tímidos na utilização do mecanismo de solução de controvérsias da OMC. Juntos, já somam participações em 365 disputas ao longo dos 18 anos de funcionamento do regime. O encontro que hoje se inicia vai permitir a troca de experiências acumuladas durante esse período, assim como a realização de avaliações Avaliação crítica conjunta sobre o funcionamento do mecanismo. Eu gostaria de saudar muito especialmente os especialistas da África do Sul, da China, da Índia e da Rússia, que vieram de longe participar deste seminário. Há exatamente um ano, na abertura de seminário que comemorou os 10 anos de criação da Coordenação Geral de Contenciosos de Itamaraty, a CGC, referi-me a alguns dos principais desafios à atuação internacional do Brasil no plano comercial. Naquela ocasião, anunciei um conjunto de medidas destinadas a aprimorar o desempenho da diplomacia comercial brasileira em um contexto de crise econômica internacional. Este é o um momento adequado para avaliar o que foi possível realizar desde então, bem como para projetar outras ações. Ao longo desse exercício de balanço e projeções, é importante termos sempre presente o contexto internacional em que. Atuamos. E é preciso reconhecer que a crise que vivíamos há um ano, lamentavelmente, continua sem perspectivas de superação no curto prazo. Permanecem significativos os riscos de deterioração do ambiente econômico internacional, sobretudo devido à falta de solução clara para a questão das dívidas soberanas de países da zona do euro. Medidas de expansão monetária continuam a ser implementadas por países desenvolvidos, gerando efeitos negativos sobre os mercados cambiais dos países emergentes, inclusive do Brasil. Esse cenário impacta o comércio internacional, que se reduz em algumas regiões do planeta e, em outras áreas, mais dinâmicas, cresce menos do que poderia. O FMI e a OMC nos alertam para o fato de que, em 2012. O comércio internacional deverá crescer em torno de 2,5%, taxa inferior ao crescimento de 5% em 2011, inferior também à taxa de crescimento da economia mundial, projetada em 3,3%. Trata-se de reversão da tendência que prevaleceu por décadas, quando o comércio internacional cresceu, na média, em percentuais superiores ao crescimento da economia mundial. Como mencionou a senhora presidenta da República em seu discurso de abertura da Assembleia Geral da ONU este ano, uma resposta adequada à crise pressupõe a construção de amplo pacto pela retomada coordenada do crescimento econômico global. É importante que se diga que o Brasil tem cooperado na busca de uma solução coordenada para a crise, em especial no âmbito do G20. Os resultados alcançados até aqui, contudo, não são plenamente satisfatórios. Um efeito colateral da crise foi o de chamar a atenção para a crescente relevância dos temas financeiros nas questões de política externa, fato que passou a exigir dos diplomatas maior familiaridade com esse universo temático, com o objetivo de reforçar a formação dos diplomatas brasileiros em matérias afetas ao funcionamento do sistema financeiro internacional, em especial aquelas que integram a agenda do G20. O Instituto Rio Branco dará início já no próximo mês de novembro a curso de formação em temas financeiros, inteiramente ministrado por especialistas brasileiros da área e voltado especificamente para diplomatas. A crise não afetou apenas o sistema financeiro internacional. Como sabemos, seus efeitos projetaram-se também sobre o sistema multilateral de comércio. Em julho de 2008, estivemos muito próximos de concluir as negociações lançadas em 2001 em Doha, o que certamente teria auxiliado o mundo a atravessar melhor a crise que eclodiria apenas três meses depois. A conclusão da rodada de Doha teria permitido corrigir algumas das distorções mais notáveis do comércio internacional, a maior delas, como se sabe, relativa ao comércio de produtos agrícolas. A rodada com contudo, paralisou-se diante de um impasse e assim permanece. O compromisso brasileiro com o multilateralismo, no entanto, permanece in inequívoco e o Brasil continua empenhado em fazer avançar a rodada, na expectativa, contudo, de que seja possível fazê-lo de forma equitativa, equilibrada e compatível com seu mandato negociador original. Permanecem válidas as razões que levaram a comunidade internacional a lançar a chamada Rodada do desenvolvimento. E o Brasil não contempla a hipótese de abandono de mandato aprovado pela totalidade dos membros da OMC para a rodada, como sugerem alguns. Não há mais espaço para rodadas de negociação comercial construídas exclusivamente em torno das prioridades de certos países desenvolvidos. O impasse na rodada de Doha não retira da OMC, contudo, a qualidade de instituição multilateral vigorosa e central. A diplomacia brasileira acredita na condição da OMC de locus essencial para a discussão dos grandes temas do comércio internacional. Evidência disso está na Iniciativa Brasileira de Discussão da Relação entre Câmbio e Comércio, lançada na OMC de forma um tanto provocadora em 2011. O Brasil continuará apoiando as discussões sobre o tema no âmbito da OMC. Tendo em vista tratar-se de questão fundamental no contexto de uma economia mundial sem as paridades fixas do sistema de Bretton Woods. Clara evidência da centralidade da OMC está igualmente na persistência e relevância do mecanismo de solução de controvérsias da organização que nos reúne todos aqui hoje neste seminário. E, nesse particular, gostaria de me referir a algumas das medidas anunciadas em outubro de 2011. Conforme previsto, a Coordenação Geral de Contenciosos, a CGC, teve seu quadro de diplomatas duplicado, os quais, ao longo do último ano, beneficiaram-se de diversos cursos de aperfeiçoamento em matérias afetas ao comércio internacional, alguns deles oferecidos pela própria OMC. A disciplina OMC e Contenciosos tornou-se cadeira obrigatória no currículo de formação do Instituto Rio Branco despertando em jovens diplomatas brasileiros interesse e capacidade de atuação nessa área desde o início de suas carreiras. O Itamaraty faz o lançamento oficial da nova página web da CGC, concebida para facilitar o acesso do conjunto da sociedade brasileira a informações de qualidade sobre a participação do Brasil no sistema de solução de controvérsias da OMC. Melhor equipada, a CGC tem podido cumprir suas funções de maneira mais eficiente. Tanto nas atividades relativas ao funcionamento do mecanismo de solução de controvérsias, como no assessoramento às demais unidades do Itamaraty e a outros órgãos do governo brasileiro em questões relacionadas às disciplinas multilaterais de comércio. O reforço institucional da CGC revelou-se tão mais oportuno ao se constatar que, em um ambiente de crise, o número de contenciosos iniciados nos nove primeiros meses de 2012 triplicou em relação ao mesmo período do ano passado. Ainda nesse contexto, desejo fazer referência a importantes atos que acabo de assinar com o Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil e com o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, o Ipea. O protocolo de intenções firmado com a OAB, a exemplo de instrumento semelhantes firmado há um ano com a Advocacia Geral da União, fornecerá a base para o desenvolvimento de atividades comuns de capacitação com vista ao aperfeiçoamento de advogados e diplomatas em termos afetos ao direito do comércio internacional. E o instrumento viabilizará estágios de advogados indicados pela OAB na CGC, bem como na missão do Brasil, junto à Organização Mundial do Comércio em Genebra. Os instrumentos firmados com a OAB e a AGU integram o esforço iniciado pelo Itamaraty já há sete anos atrás em favor da formação no Brasil de profissionais do direito, tanto no setor público como no privado, especializados nas disciplinas do comércio internacional. O Acordo de Cooperação Técnica, firmado entre o Itamaraty e o IPEA, por sua vez, viabilizará a realização de estudos e pesquisas de interesse mútuo no campo das relações econômicas internacionais, e esse trabalho conjunto se convertirá em valioso instrumento de apoio para diplomatas que atuam tanto em negociações comerciais, como na defesa de interesses brasileiros em contenciosos. Ao referir-me à associação da diplomacia comercial brasileira com a reputada qualidade do trabalho de pesquisa realizado pelo IPEA, permito-me abrir parênteses para sublinhar o vínculo crescente entre comércio, conhecimento, tecnologia e inovação. Estamos cientes de que uma melhor inserção do Brasil no comércio internacional está ligada à nossa capacidade de produzir mais e melhor. O que só se faz com a ajuda do conhecimento. E por essa razão, o apoio conferido pelo Itamaraty à melhoria da formação do profissional brasileiro na área de ciências, como, por exemplo, na implementação do programa Ciências Sem Fronteiras, que pretende levar 100 mil jovens brasileiros a estudar nas melhores universidades do mundo, hoje é parte integrante da lógica de promoção de ganhos em competitividade e de melhores condições de participação do Brasil no comércio internacional. Nesse sentido, tenho a satisfação de reverir a minha declaração conjunta entre o Itamaraty e o Instituto Brasileiro do Algodão, assinada na data de hoje, mediante a qual as duas partes se comprometeram a reservar o um montante inicial de 8 milhões de dólares, parte dos recursos oriundos do entendimento Brasil-Estados Unidos no âmbito do Consciencioso do Algodão, para financiar bolsas de estudo e, dessa forma, promover o conhecimento e a capacitação técnica no campo da cotonicultura. Essas bolsas beneficiarão estudantes brasileiros de agronomia que irão para universidades estrangeiras frequentar cursos relacionados à cotonicultura, bem como estudantes também de países em desenvolvimento da África Subsaariana, Mercosul e associados, Haiti, que frequentarão cursos e estágios oferecidos pela Embrapa, além de cursos na área de agro, agronomia cotonicultura, nas me melhores faculdades de agronomia do país, em Viçosa, Lavras e São Paulo. Ao fazer referência à utilização de recursos oriundos do contencioso do algodão em projetos de cooperação voltadas para o desenvolvimento da cotonicultura em terceiros países, quero anunciar a assinatura com a FAO no próximo dia 17 de outubro, em Roma, do projeto de cooperação destinado ao fortalecimento do setor algodoeiro em países da América Latina e do Caribe. Para o custeio desse projeto, será disponibilizado à FAO o um montante de 10 milhões de dólares repassados pelo Instituto Brasileiro do Algodão. Essas atividades refletem um aspecto interessante da atuação diplomática em contenciosos comerciais. A partir de uma vitória emblemática na OMC contra subsídios agrícolas ilegais, consegue-se estruturar, com base no recebimento de compensação financeira temporária, iniciativas benéficas não só para a cotonicultura brasileira, mas também, em espírito de solidariedade, para a agricultura de outros países que sofrem igualmente os efeitos perniciosos. Dos programas de subsídios ilegais questionados pelo Brasil. A diplomacia comercial brasileira, em sua relação direta ou indireta com o sistema de solução de controvérsias, contempla ainda ações de monitoramento da observância de compromissos assumidos com o Brasil no campo comercial. E a esse respeito, menciono termos realizado amplo esforço de identificação de barreiras ao acesso do produto brasileiro ao mercado de alguns dos nossos principais parceiros comerciais, conforme anunciado há um ano. Com a colaboração das embaixadas do Brasil em países selecionados África do Sul, Canadá, China, Coreia do Sul, Estados Unidos, Índia, Japão, México, Rússia, Suíça, Turquia, União Europeia a identificação de barreiras, inédita, vale dizer, está sendo, no momento, consolidada e sistematizada. Esse mapeamento deverá constituir ferramenta de grande utilidade na defesa de interesses comerciais específicos em fóruns bilaterais, regionais ou multilaterais. Quando concluída, essa etapa do trabalho, uma seleção de dez novos mercados, será efetuada para dar continuidade, nos próximos meses, a esse exercício. Cumpre mencionar ainda que se encontra plenamente operativo no Itamaraty o Núcleo China, força-tarefa voltada para o acompanhamento cotidiano das relações econômico-comerciais do Brasil com seu maior parceiro comercial individual. O Núcleo China conta com uma base de dados sobre o comércio bilateral. Que é permanentemente atualizada e está em condições de acompanhar os termos em que estão sendo implementados, de lado a lado, os compromissos assumidos pelos dois governos em matéria de comércio e investimentos. No campo negocial, o Brasil dedica atenção prioritária à integração sul-americana e, muito especialmente, à consolidação e ao aprofundamento do Mercosul. A rede de acordos comerciais negociados no âmbito da Lade assegurará a conformação de uma zona de livre comércio sul-americana em 2019. E para aquilatar a importância dos vizinhos latino-americanos para o comércio exterior brasileiro, basta atentar para o fato de que eles absorvem mais de 40% das exportações de, manuf de manufaturados do país. O Mercosul mantém sua centralidade, portanto, e o recente ingresso da Venezuela no bloco confirmou a vocação do Mercosul de afirmar-se como eixo estruturante da integração da América do Sul, unindo o norte e o sul do continente e articulando sua por, suas porções amazônica e caribenha. A Venezuela, país que registrou no mundo o maior aumento relativo de importações em 2011 e no primeiro quadrimestre de, de 2012 também, reforçou o mercado ampliado do Mercosul em cerca de 28 milhões de novos consumidores. E com a Venezuela, o Mercosul adquire nova dimensão territorial. Populacional, econômica e política. Na condição de membros de uma União Aduaneira, os Estados-partes do Mercosul só podem negociar, como sabemos, acordos comerciais com terceiros países ou blocos se atuarem em conjunto. Face à paralisia da rodada Doha, ou talvez mesmo em razão dessa paralisia, muitos países buscam saídas para seu comércio exterior em acordos comerciais bilaterais ou regionais. Esses instrumentos são firmados por países que competem conosco. Em terceiros mercados, onde o produto brasileiro corre o risco de ser com sua competitividade erodida. E não estamos indiferentes a esse risco. Os avanços sociais alcançados no Brasil pela via da implementação de políticas inclusivas ao longo da última década levaram à conformação de uma ampla classe média no país, integrada por mais de 100 milhões de consumidores. Se esse segmento formasse uma unidade independente, estaria entre os 20 países com maior poder de consumo no mundo são números que explicam a crescente, o crescente interesse pelo mercado brasileiro. Desnecessário frisar que se trata de valiosa moeda de troca em negociações comerciais que decidimos empreender. E na agenda externa do Mercosul, destacam-se as negociações com a União Europeia, que já se estendem por 13 anos, e, neste momento, o governo brasileiro realiza consultas públicas para aferir o interesse dos agentes econômicos no avanço das negociações com os europeus, assim como no início de negociações com o Canadá, ambas decididas pela CAMEX. É importante que os agentes econômicos tenham presente que ficarmos onde estamos pode não nos assegurar as fatias de mercado que conquistamos até aqui. Em outras palavras, ficar parado neste caso pode significar retroceder. Com o objetivo de avaliar o desenho e o alcance dos acordos comerciais bilaterais e regionais de geração mais recente, o Itamaraty promoverá a realização de estudo sobre essa rede de acordos e seus potenciais impactos sobre interesses comerciais brasileiros, em especial aqueles envolvendo países da América Latina. Além da conquista de melhores condições de acesso a mercados para bens e serviços brasileiros, é fundamental que os agentes econômicos possam fazer bom uso do que já foi possível obter com os acordos negociados até aqui. E é esse o campo de atuação primordial da promoção comercial. Faceta fundamental da diplomacia comercial brasileira. Há um ano, em uma conjuntura de estagnação das negociações na OMC e de redução do dinamismo da economia mundial, já era evidente a relevância da crescente participação do Brasil em feiras e exposições, bem como da realização de missões comerciais que propiciassem novas oportunidades de negócios. Dos 145 eventos internacionais projetados para 2012. 117 já foram realizados e, em 2013, o Itamaraty pretende realizar mais de 150 eventos. Para além desses números, queria destacar a qualidade da presença brasileira em mostras internacionais de grande relevância, tais como a CeBIT, na Alemanha, uma feira de tecnologia e da informação, que, como os senhores sabem, contou com a participação da presidenta da República, bem como a Cial, na China, a Expomin, no Chile, a SciTechs na África do Sul. Consoante com a prioridade conferida pelo governo brasileiro à conquista de novos mercados, o Itamaraty garantiu a participação brasileira em um total de 60 feiras e exposições na Ásia, na América Latina, África e Oriente Médio. E no que se refere aos chamados roadshows e a outras iniciativas de promoção de investimentos, o Itamaraty terá participado até o final do ano de pelo menos 21 ações em praças internacionais tão importantes como Singapura, Xangai, Dubai, Doha, Frankfurt e Londres. E em 2013, o Itamaraty planeja elevar o número dessas ações a 25. Em parceria com a CNI, o Itamaraty tem sido capaz de prestar amplo apoio ao investidor brasileiro na organização de missões empresariais no exterior, de que são exemplos eventos realizados em Jakarta, Hanoi, Bogotá e Lima. Não posso deixar de fazer referência ainda à organização em colaboração com outros órgãos do governo de missões empresariais por ocasião das visitas oficiais da senhora Presidenta da República a Moçambique, África do Sul, Angola e, no final, uh, esses foram no final de 2011, a Bélgica, Bulgária, Turquia, Índia, Alemanha, Estados Unidos e Peru neste ano. Conforme anunciado um ano atrás, o Itamaraty realizou reuniões regionais no Oriente Médio, na América do Sul, para os chefes dos setores de promoção comercial, envolvendo duas dezenas de embaixadas brasileiras no exterior, ocasiões que se revelaram valiosas para o treinamento e troca de informações entre os participantes. O próximo encontro com este perfil ocorrerá na América do Norte no primeiro trimestre de 2013. O firme compromisso do Itamaraty com o treinamento e capacitação de funcionários do serviço exterior brasileiro no campo da promoção do comércio está refletido ainda na introdução da cadeira Diplomacia e Promoção Comercial no currículo do curso de formação de diplomatas em 2012. Menciono ainda a criação da estrutura do Itamaraty em janeiro deste ano da Divisão de Investimentos. A criação dessa nova unidade veio responder à necessidade que o Itamaraty se adeque à nova realidade resultante tanto do expressivo aumento dos investimentos diretos estrangeiros no país, como da aceleração do processo da internacionalização das empresas nacionais. Por fim, faço referência à realização, à margem da reunião de cúpula do Mercosul em Brasília, no início de dezembro, do primeiro Fórum Empresarial Mercosul. O evento, primeiro do gênero em an 21 anos da história do Mercosul, será realizado com o apoio da APEX, da CNI e deverá reunir entre 400 e 500 empresários do bloco. As discussões do fórum serão organizadas em torno de quatro eixos temáticos. Uh, da maior relevância para a promoção do desenvolvimento e da integração regional, em particular agronegócio, energia, inovação e infraestrutura e logística. Senhoras e senhores, o balanço encorajador que faço da implementação das medidas anunciadas há um ano serve de incentivo para que novas ações sejam empreendidas pela diplomacia brasileira em favor da abertura de mercados para produtos e serviços. Do apoio permanente à atuação dos agentes econômicos nacionais no exterior e do treinamento contínuo dos membros do Serviço Exterior do Brasil. Juntamente com os demais países que integram o BRICS, o Brasil tem dado sua contribuição para a retomada do crescimento do comércio internacional e, por essa via, mitigar os efeitos da crise e criar condições para que seja superada. Em termos globais, o comércio Sul-Sul tem crescido em ritmo superior. Ao dos fluxos tradicionais norte-norte e norte-sul. Segundo a UNCTAD, 19% anuais em média entre 2001 e 2010, enquanto o comércio mundial cresceu 12% em média no mesmo período. No Brasil, 59% das exportações nacionais destinam-se a países em desenvolvimento e 51% das importações provêm desse grupo de países. Na medida em que aumenta a participação do BRICS no comércio internacional, aumentam também sua influência e responsabilidade. O seminário que se inicia hoje fornece a oportunidade para conhecermos melhor a visão que cada um dos cinco países tem de um dos pilares do sistema multilateral de comércio, que é o mecanismo de solução de controvérsias no OMC. Com essas palavras, declaro aberto o seminário, desejando a todos que tirem o melhor proveito das discussões que se iniciaram a seguir. Muito obrigado você acompanhou a reapresentação da abertura do seminário internacional que teve como tema o comércio entre os países BRICS, grupo formado pelo Brasil Rússia, Índia, China e África do Sul. O encontro que foi aberto pelo ministro das Relações Exteriores, Antônio Patriota, colocou em debate a experiência dos países no sistema de solução de controvérsias da Organização Mundial do Comércio. O sistema tem a função de preservar direitos e obrigações dos países no comércio internacional. Continue na NBR, a TV do governo federal.